E aí, tropinha! Beleza? Aqui que eu tô trazendo mais uma gameplay. Dessa vez estou aqui no Marvel Snap e hoje eu vou trazer para vocês aí um deckzinho de besta com Falcão, tropa. Isso mesmo, deckzinho de besta com Falcão. Deckzinho tá bem clean, tá bem forte. Nós temos vários bosses nesse deck, né? Que é o Collector, uma carta muito forte aí. Conforme você vai trazendo cartas para sua mão, ela vai ficando cada vez mais forte, tá ligado? Então ela cresce muito aí em questão de poder, por causa que você traz muitas cartas para mão com o Falcão e o Fera. Então, com esses dois juntos, esse Collector não poderia voltar, beleza, tropa? Outra carta que cresce muito é a Angela, porque você fica jogando cartas de custo 1 nela e depois traz com o Falcão. Aí depois você bota mais algumas cartas ali, traz com o Fera, bota a Angela de volta e vai jogando mais carta em cima. E ela fica forte, beleza, tropa? Ela chega a bater 10, 12 de poder aí, dependendo da partida. Mas normalmente ela pega uns 4 a 6 ali também, no comecinho, né? Se você der sorte de trazer ela no segundo turno, pode ser que ela pegue mais. Vai depender do estilo de jogo que tu levar pra partida ali, beleza? Temos aí o Bishop também, que ele cresce bastante, porque você traz as cartas pra mão e depois joga elas de volta. E a maioria tudo custa 1, né? A gente só precisa dar um pouquinho de sorte de vir um Quidditch na mão no começo, porque enquanto ele estiver em campo, as cartas que você traz pra mão, elas vão ficar custando um a menos. Então você pode jogar ela de boa e depois as outras cartas aí de custo 1 vai estar custando 0 e a de custo 2 vai estar custando 1, né? Então, para caso você traga com fera as de custo 2, você pode jogar elas de graça também se tiver o Quidditch em campo, beleza? Então dá para fazer vários e vários combos maneiro aí com esse deck. Inclusive, a gente tá usando o líder, caso você não tenha, pode estar usando também, qual, esse doidão aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês, que é o Sentinela, porque ele vai ficar comprando carta também. Conforme ele comprar carta, você ganha mais poder no Collector. Ele se compra, ele volta para sua mão. E se o Quidditch tiver em campo, ele fica custando 1, que é melhor ainda, beleza? Então isso aí é bem forte também. Mas a gente botou o líder porque o líder é meio roubado, né, tropa? No final você copia a play do inimigo com mais 4 de poder. Então isso aí deixa seu deck bem forte, bem consistente, beleza? Então bora lá pra gameplay mostrar mais ou menos na prática como é que esse deck funciona. O deckzinho ficou bem clean, beleza? Ficou bem da hora. Então, espero que vocês gostem aí do deck também. E aí vocês vão ver como é que ele gera bastante valor aí ao decorrer da partida. Tá, nesse local aqui a gente pode começar com Yondu, não tem problema, ainda mais que o Falcão já veio. A expectativa é sempre que Falcão ou Fera venha, né, em algum momento, para poder tirar as cartas e botar de volta na ordem certa também, tá ligado? Isso aí é bem forte. E esse trovão aí, rapaz? Tá doido? Que carta é essa que ele jogou? Misericórdia. Tá, vai. Groot, tiramos o Groot dele. Tá bom, safe. Agora a gente quer jogar a Angela aqui, né? Se de custo 6, custa 1 a menos. A gente já tem o líder também. Isso é bom. Tá, o Star-Lord. Parece que ele tá com um deckzinho aqui, né? Vamos ver. Cartas que perdem 1 de poder por turno. A gente precisa botar o Bishop. Eu vou até botar ele aqui em cima da Angela. E a gente vai combar a Angela e Bishop, beleza? Aí depois a gente joga a gente 13 aqui e joga o Falcão fora. E o Falcão vai tirar o Yondu e a gente 13. E depois a gente pode voltar a botar eles aí na Lock de novo, tá ligado? Nossa, esse aqui ferrou um pouco nós. Se limita nosso local pra jogo, tropa. Isso dá um pouquinho ruim, tá? Normalmente nosso local de jogo não pode estar limitado, não. Senão dá uma quebrada em nós aí. Tá, joga ela aqui pra bufar ali. Collector seria interessante, só que a gente vai ter que trabalhar de outra forma aqui. Vamos jogar aqui mesmo, beleza? Vou jogar aqui mesmo. É, o Falcão. Esse aqui vai dar um pouquinho ruim, talvez. Esse aqui talvez dê um pouquinho ruim, porque ele inundou essa área aqui. Nosso campo. Nós só vai ter o Nexus pra jogar, tá ligado? A gente não tem jogo, tem high, né? É ruim. Nossa, tirou o nosso líder. Aí nós perdeu mesmo, tropa. Aí nós perdemos mesmo e não tem pra onde correr não, tá? Tá, ele, né, limpou nós aqui. Turno 5. Aí nós temos um Davidino, né? Nós temos Davidino. E no último turno a gente tem que jogar alguma carta aí com muito poder, né? Ele tá com pouco poder aqui, então tá meio que safe. Acho que dava até pra dar um snap nessa. Mas por garantia, né? Vamos ficar de boa por enquanto. Qualquer coisa a gente pode. Ah, América Chaves, ó. Ainda bem que nós temos aí a América Chaves também. E vamos dar snapzada aqui. Só se ele tiver um Shang-Chi aí agora pra quebrar nós. Mas nem Shang-Chi, acho que não ganha mais, não. Não, na real, nós revela primeiro. Shang-Chi ganharia, sim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ele pegaria.
O Chile ganha o jogo. 8 com 5. Tá em finalte. Finalte não ganha, não. Finalte é fraco, pô. Quem é forte é o Shang-Chi, né, tropa? Mas tem Shang-Chi. E finalte não. Você tá doido. O deckzinho deu bom. Primeira partidinha aí, tropa. 4 cubo. Só bora pra próxima, né, tropa? É isso. Bicho Pei também que gera bastante valor. A Angela, né? É um dos bosses do deck também. Gera bastante valor. E ainda temos o Dino, né? Pra deixar as cartas de custo 1 na mão depois. E fica com ela na mão mesmo, tá ligado? E o Dino deixa o valor do Dino. Aí cartas que voltam pra sua mão, por exemplo, a gente 13, aí não tem problema jogar ela não. No quinto turno todas as cartas custam a mais. Isso aqui quebra a gente de uma forma bem absurda, beleza? Quebra a gente de uma forma bem absurda. Tomar cuidado que a gente quer Collector de um lado e Fera do outro, né? A gente não quer puxar o Collector porque a gente não pegaria os buffs, né? Das cartas voltando pra mão pro Collector. Então, né? Pegar a visão nessa parte aí também. Tá, vamos lá, Ebonaway. Tá, Ebonaway aí é complicado. Cartas não podem ser jogadas aqui. Aí o cara ganhou na Mega Sena, né? Tá, agora a gente tem duas opções. Ou a gente quer Angela, ou a gente quer colecionador, tá ligado? Eu acho que eu vou de Angela. Só que a gente já tá com a fera na mão, só que a gente não tem carta de custo baixo, né? Pegou David Dino. Pode ser que dê um pouquinho de problema isso aqui. Cartas não podem ser jogadas aqui, ferrou nós, tá? Mas precisa de localizações ali pra poder, né, fazer a boa. Quem estiver vencendo esse local recebe mais 3 nos outros. Tá, então a gente vai com Collector. Pior que tá ruim essa mão pra nós. Tá muito ruim essa mão, nossa. Acho que nós deu azar nessa partida, tropa. Infelizmente não vai ter muito pra onde correr nessa daqui não, tá? O cara já deu snap, cara. Aqui acho que valeria a pena a gente correr, né? Quando ele dá snap, tinha que voltar, né? A nossa jogada. Mas ainda dá tempo de correr. Mas agora já era. Vamos ver aí no que vai dar. Tá, acho que dá pra jogar Yondu com Falcão. Yondu descarta uma carta dele. Falcão vai puxar pra nossa mão de volta. Vai se me mais o Yondu, né? A gente pode acabar jogando eles de volta aí. Tá, tiramos só o armor dele. A gente não jogou o Falcão aqui, senão ele ia pegar pouco valor, beleza? Tá, a gente é 13. Isso aí é bom pro Collector. Tava querendo. Eu queria jogar ela aqui, mas não precisava de, precisaria de mais um turno. Talvez uma Magic seria interessante nesse deck, tropa. Talvez. Sinto falta de um turno extra. Ó, então a gente vai buffar o Collector, né? Em vez de buffar a Angela, a gente vai buffar o Collector. Dessa forma. A Angela vai comprar uma carta. A gente vai jogar mais duas. A Angela, não, a gente 13, né? Vai comprar uma carta, vai puxar mais duas. E no último turno a gente entra com alguma carta bem forte aí. E vendo o que que vai dar. E as cartas vai estar custando um a menos também. Não dá pra jogar elas de volta também. Isso aqui me parece um deck alguma coisa de Hela Descarte, talvez. Não sei o que seria esse deck dele não, tropa. Ah, dá pra jogar Dino aqui, que fica bem forte. Dá pra jogar ela. E será que a gente puxa ela de volta? Pra buffar mais ainda o Collector. A gente vai buffar duas vezes aqui a Angela. A gente puxa tudo pra buffar o Collector. E aqui a gente fica com um pouquinho mais de poder. Né? Essa daqui é a play. E aí a gente buffa o Dino também de volta. Não vou dar mais snap nele não. Ele tem que dar meio caminho andado pro time inimigo, né? Se ele tiver com algum tipo de Hela Descarte, sei lá, umas paradas doidas aí. Pode ser que dê ruim pra nós, tropa. O líder não tá vindo, o Kindred também não. Mas tá safe, tá tranquilo, tá favorável. Ele deu snap, a gente tá confiante. Mas talvez ele esteja com algum combo bem roubado aí, né? Pode ser que dê ruim. Tá, buffamos mais ainda nosso time ali. Deixa eu tirar dois ali, acrescentar mais um.
Vamos ver o que ele vai ter ali, vampira. Nossa! Nós perdeu. Nossa, nós perdeu por muito pouco, tropa. Só porque ele conseguiu tirar nosso efeito aqui, tá? Se nós tivéssemos jogado América Chaves, cara, nós teríamos ganho, porque ela não roubaria nosso efeito, nós teríamos mais poder que ela. E nós tendo mais poder, mais três aqui, nós ganhava o jogo. Pô, mas quem diria, né? O cara ia estar com uma vampira, cara. Nó, que marmelada, né, meu parceiro? Caraca, tropa, essa daqui foi Fios Bad, tá? Essa foi Fios Bad, tá? O joguinho tava meio ganho pra nós, essa daí, hein? Foi muito troll essa, hein? E o pior é que nós tirou a mulherzinha pra ganhar mais poder no Dino. Acabou que não fez diferença, né? Acabou que nós ficamos com dois de poder a menos por causa disso, né? Na real. Mas dois de poder não ia ganhar ali também, não. Precisava de um pouquinho mais. Yondu. O Collector já tá na mão já. Falcão já veio também. Bishop também. Falcão turno 4. Vamos tentar encher o campo aí o máximo possível. Eu ainda sinto falta de um turno a mais com esse deck, tá ligado? Um turno a mais. Porque a gente joga muita carta de custo baixo. Tá, compra uma carta de custo 1. Tá, entre Ângela. E o Collector, eu acho que eu prefiro a Ângela. Que a Ângela tá ficando mais forte do que o Collector, tropa. O Collector, ele cresce também, tá ligado? Você pode até usar ele junto com a Ângela e deixar o Bishop em outra área sozinho, tá ligado? E depois fazer a boa. Hawk. Tá. Posso quinto turno todas as cartas que ganham mais 2 de poder. Tá, isso aqui é troll pra nós. Mas a gente pode ver de fazer uma play aí. Deixar o campo cheio aqui nessa Loki. Tá, no próximo turno a gente joga Iceman. Se a gente puxar. Nossa, puxamos o coração das cartas. Joga esses dois aqui. Joga esse Falcão. Nossa, não é isso não. Calma aí. Collector primeiro. Né? Pra gente poder ganhar o valor. Pode jogar esses dois aqui. E no próximo turno a gente joga o Falcão aqui na direita. Tá, próximo turno a gente joga o Falcão na direita. Na real, a gente precisava de jogar o Falcão nesse turno também, né? Próximo turno a gente precisava deixar cinco cartas ali na direita. Isso sim. Tá, a gente não vai conseguir pegar cinco cartas ali no próximo turno, não, vai? Não sei. Tá, pegamos um Rhino, a gente pode só destruir essa Loki aí. Pra não favorecer nosso oponente, tá ligado? A gente pode só destruir. Ou eu posso usar, tipo. Isso aqui, aí eu puxo tudo. Eu vim pra destruir essa Loki aí. Esse mais 2 de poder pra ele. Ele vai, sei lá, se ele enche esse bagulho, tá ligado? A ideia era jogar o Quinjet nesse turno ainda. Precisava do Quinjet. Tá, em vez de. Eu posso jogar Medusa, né? Só pra ganhar o poder mesmo. O ruim que aqui. Aí já era, né? Vou dar Snap, na real. Poucas ideias. Ele. Nó, ele mudou. Pela da mãe. Trollou nossa play. Ela tá safe. Quinjet. Essas cartas vão custar tudo zero. Por que que essas cartas não estão custando zero? Cartas que não começaram no seu deck têm menos um de poder. Elas saíram do campo pro negócio. Era pra elas serem bufadas, não, tropa. Quando eu joguei, esse trem tava sendo bufado, não tava, não? Tá, adiciona uma carta aleatória à mão de cada jogador. A gente tá ganhando aqui. Vamos jogar essa carta poderosa aqui. Com o tanto de carta que a gente tem, o Dino deve fazer mais valor que a América Chaves. Deixa eu ver. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E a gente joga essa mulherzinha aqui. Ele vai bufar mais um pouquinho esse meio aqui. Mas já deu snap, já. E a gente vai puxar uma carta de volta, então ela é como se nem tivesse jogado, tá ligado? Mas eu achei estranho que. Essa carta aqui, ela não. Deixou as outras custando zero. Será que eu tinha feito algum tipo de play diferente? Porque o Rhino tá custando zero, né? A Silver. Nossa, olha que hora pra vir a Silver, né?
18, ele ainda conseguiu passar aqui na direita. Mas não tem problema, né? O jogo se ganha em duas lock. Sobre isso, né, tropa? Sobre isso, bora mais uma partida aqui, então. A Sierra nesse deck parece que também seria interessante também, né? Não sei, acho que parecia que sim. Talvez a Magic também poderia ser uma boa. O líder é insano, tá ligado? Porque a gente copia a play do inimigo. É bem forte também pra sexto turno. Mas, né? Não é sempre que ele tá vindo, então a gente não tá contando muito com ele, não. Mas é bem roubado. Tá, vamos jogar o Aceme. A gente pode jogar de boa porque a gente traz eles pra mão, beleza, tropa? Então, turno 1, tem carta de custo 1, já joga. Por mais que ela faça. Tipo, se for uma agente 13 com Collector, aí espera, talvez, né? Aí você já gera um pouquinho mais de valor. Aí você joga ele, depois joga ela, pá, é isso, né? Após o quarto turno, troca as posições de todos os locais. Tá, a gente vai de Angela de novo, né? Vamos ver, Angela tá sendo prioridade pra nós. A gente pode jogar o Collector aqui também. Adiciona skill a cada local. A gente joga o Collector. E uma pedra. Ah, e uma pedra aqui, ó. Vamos ver aqui o Monger. Nossa, ele destruiu tudo. Que filha da mãe, cara. Nós temos que ter cuidado só com o Killmonger. Aí ele destrói mesmo tudo quanto há. Vamos lá, joga essa pedra aí também. Puxa, é tudo? É que se eu jogar o Fera aqui, tropa, ele não buffa o Collector nem a Angela, tá ligado? Eu não sou muito fã de jogar o Fera em cima das cartas que é boss, tá ligado? Joga ela aqui pra dar o buff, né? Como ele jogou com o Killmonger aqui com 3 de poder, a gente pode vir pra direita aqui. E vamos ver no que dá. Como vai custar um a menos as duas cartas, a gente pode usar. Vou voltar custando um também, tá ligado? Tá, vamos ver o que que ele vai fazer ali. Nossa, o inundado veio pra cá, ó. Que isso, cara? Ainda não comprou carta nenhuma. Ele já recuou. Mas provavelmente ele tava cheio de pedra também. Última partidinha então, tropa. Pra gente dar aquela encerrada insana, beleza? Bora lá, mais uma partidinha. O deck é bem consistente, dá pra ganhar bastante com ele desse jeito. Se vier o líder no final, melhor ainda, tá ligado? Mas se não vier, dá pra ganhar sem também, não tem problema. O deck gera bastante valor aí, com Dino, enche na mão e tudo mais, tá ligado? Cartas aqui tem menos um de poder, não tem problema. Nós vamos trazer elas pra mão de volta. O líder veio dessa vez, tomara que o líder não trolle nós, né? O líder só é ruim contra a carta de. Nossa, América Chaves, né? Outra carta de. Como é que fala, tropa? De buffs, né? Tá, agora sim a gente pode jogar o Quinjet. Vamos lá. Nós invoca. Caraca, o Carnage dele tava bonitão, né? Aí não veio o líder nem o Fera, né, tropa? Ou o Falcão nem o Fera. Comprou uma carta. Opa, puxamos o Bishop, isso é bom. E a gente 13. Tá, já deixou o Bishop aqui na direita, né? O bom é que eles vão pra Bifrost ali de qualquer jeito, né? Nossa, ele vai ficar com um poder muito fraco aqui, ó. Dá pra levar, hein? Mas não veio o Collector dessa vez, né? A gente vai jogar então o máximo de carta possível só pelo Bishop mesmo. Vou deixar o Falcão aqui. O Falcão tem 3 de poder, não é ruim não. É, não é ruim não. Ah, não veio Angela também, nem Collector. Vamos ficar um pouco esperto com isso aqui. Mas tem play pra turno 5 de David Dino. E no final jogar um líder. Nossa, play tá boa, tá? Tá, pegamos um líder custando um a menos. O líder já não tá custando um a menos, mas. Tururu. Tá, ele tem 3 cartas aqui. Tomar só cuidado com umas play que ele pode fazer. O Quinjet em campo, a gente ia ficar com a carta custando um a menos, né? Mas acho que é só a carta gerada pela gente 13. Talvez ele esteja meio troll aqui no nosso deck, tropa. E nós volta as cartas pra mão. Pela última partida, ela não, né? Não tinha feito a boa, não. Ah, ele deve tomar def muito barata aí, talvez.
Só que ele não vai ter turno pra lutar dela, vai? Não sei o que ele vai fazer não, tropa. Mas aqui, ó. Uma carta por uma, vou dar snap. Com o líder é sem medo de ser feliz, beleza, tropa? Por mais que ele tenha nova ali, ó. Por mais que ele tenha nova. Sem medo de ser feliz. Tá. Meio que eu não entendi essa play dele, não. Acho que qualquer coisa que a gente jogasse, a gente ganhava isso aqui. Se a gente enchesse o campo tudo. Com essa Angela e um monte de carta em cima aqui. Ganharia ainda. Tá bem clean. Subimos aí um elozinho, né? É, deu bom. O deckzinho tá bem brabo. Tá consistente. Às vezes parece que a gente pode tirar uma carta. Só que aí compensa que não chega uma partida que aquela carta vai fazer falta, tá ligado? Então você tira uma carta e depois, pá, tá fazendo falta. Só esse Quidditch aqui que eu não entendi direito, eu joguei várias com ele. E parece que eu não tinha percebido certo não, tropa. Mas esse menos um de custo, acho que o Falcão traz pra mão. Pelo que a gente viu aí na partida, não funcionou direito não, tá? E olha que eu joguei bastante partidas com esse deck aqui. E cara, não vi essa parada aí não. Antes parecia que tava funcionando, ou tava ou não tava. Não sei o que aconteceu não, tropa. Deu um pouquinho ruim. Mas que eu joguei com o deck, eu joguei, beleza? Inclusive, nós jogamos com ele em live, testou ele várias vezes ali. Jogamos bastante tempo com ele, né? A gente montou na live. Inclusive, eu recomendo que vocês assistam aí a live a partir das 10 horas. A gente tá jogando aí com uns deckzinho brabo. Esse daqui, do nada, a gente falou, ah, vamos montar um deck. Aí a gente viu lá o Besta, o Besta mais o Fera, né? O Besta mais o Fera. Falcão mais o Fera. E aí a gente foi, montou e fez esse deckzinho aí. E ficou bem clean, né? A galera da live que ajudou a montar. Como ficou muito forte, eu trouxe aqui para vocês também, porque o deck tá bem brabo. Então, se vocês quiserem participar aí e ajudar a montar um deck, coisa do tipo lá na live, recomendo, beleza? A partir das 10 horas da noite aí, a gente entra em live jogando Marvel Snap. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Se possível, já deixa o like, se inscreva no canal. Tamo junto, é nóis e fui, tropinha. É isso.